Olá, olha só, qual é o dobro do dobro da metade de um meio? E aí, sabe fazer isso? Olha, o dobro é multiplicar por 2. O dobro do quê? Do dobro, ou seja, multiplicar por 2 novamente. Do que o dobro? Da metade. A metade é dividir por 2 ou multiplicar por meio. De um meio. Um meio de novo. O dobro do dobro da metade de um meio. Então, a conta que a gente tem que fazer é essa. Nesse caso, 2 vezes 2 vezes 1 vezes 2, isso é 4. 2 vezes 2, 4. 4 dividido por 4, 1. Letra A. Sabia fazer?